Alegria e vambora pra cima. Vambora pra cima. O cara mais feliz do mundo. Na verdade, minha maior felicidade, assim, o dia que eu fiquei mais feliz na vida foi quando eu tive minha filha e quando eu tive a oportunidade de jogar a primeira vez aqui no Mengão, né? E hoje, então, é a mesma coisa. Muito feliz. E que Deus nos abençoe e espero que dê tudo certo como da primeira passagem. Eles querendo que eu voltasse e eu querendo voltar, né? Mas, para mim, pô, uma satisfação enorme. Ver que eu sou um jogador que a maior torcida do mundo tem um carinho por mim. Imagine, você saber de onde você saiu, torcer para um time, tu virar atleta do esporte que você ama e você ter o privilégio de jogar no time do teu coração. Acho que não tem como falar, tentar explicar, né? Porque só quem tem essa oportunidade pode dizer, felicidade maior do mundo. Gerson, na sua primeira passagem você vestia a camisa 8, agora você está com a 20. Conta pra gente por que o número 20. Não, em questão da 8 eu fico muito feliz por ela estar ser representada pelo Thiago Maia, está fazendo muito bem, que continue com ele porque merece. E vestiu a camisa e está jogando muito. E 20 é o caso do meu parceiro Vini. Uma homenagemzinha para ele, porque é meu parceiro, tamo junto. Ele é VJR20 e agora eu sou G20. Tamo junto. É nóis, nação. Até o Maraca.